Para parar num outro posto melhor. A gente não tá feliz. História vai contar. Eu não simpatizo muito com a ideia de pedágio, não, mas eu aprendi que tem lá suas vantagens. Por termos pago a tarifa, solicitamos o guincho da concessionária da BR-101. Eles nos levariam até um posto de gasolina ou uma base da empresa. Optamos pelo posto. Lá, tivemos que descobrir alguém que pudesse ter um gomo para a gente travar nossa corrente. Achamos o Andrinho. Ele tinha uma oficina de moto. E o remendo que ele fez foi até Recife. Agora nós temos um chiquinho no hotel do lado do posto onde nós estávamos arrumando a moto. Um domingo. Então, vamos ver se a gente consegue chegar pelo menos no estado do Espírito Santo. E amanhã eu preciso encontrar um lugar para trocar toda a relação da XT. Divisa Rio de Janeiro com Espírito Santo. Muita chuva, tá até com a mão embolorada. Ó, a mão da Ju, ela parece a Vandinha da família. Tananana. Tananana. Chegamos no Espírito Santo, só chuva. Não parou um minuto. A gente saiu 10 da manhã, que era santo. São quase 4 da tarde. São 4 da tarde, só chuva. Mas calculamos mais 2 horinhas de estrada. A gente vai comer ali no trevo e arrumar um secador de cabelo pra secar as botas. Não sei onde. Não sei onde. Mas a gente dá um jeito. A gente dá um jeito, né, Ju? É. Horas na estrada. Horas na chuva, não parou de chover. 5 segundos não parou de chover. Só que a gente tá chegando em Vitória. Tamo mandando uma pizza em motel. Em cima da Juliana tem a minha calça secando. Amigo, aqui é Vitória, Vila Velha. Aqui é Carecita.